Oi, Ogivu. Confirme o tráfego. 03702, sem identificação, mantenha o 400. Fim do tráfego. Número 42, nível 1-0, correto a critério. O senhor me informa o seu estimado para através de 4 fundos, Papa Fox Delta e seu estimado de pouso. Controle 9 chama centro Curitiba, frequência 126, décima 1. Não, 117 on the ground at 20. Locate running at your left, taxi Echo. Echo, Echo, 117. 117, after locate running, contact ground, frequency 121, décima 9. 19, after Echo, Portugal. To Air Portugal 117. 117, taxi at third right. We're heading Foxtrot, Air Portugal to 117. Okay, 117, maintain position on taxi Foxtrot. Maintain position on Foxtrot, Air Portugal 117. Quadrante Curitiba. Dois um no um, seu ponto. Big radar contest, climb and time fly level 240, no restriction. After 5,000 feet clear, direct level was 3. Terna 1275.117, taxi straight ahead, but maintain taxiway Foxtrot. Prossiga. Mantenha a velocidade reduzida, cara, deixa eu dar uma... Air Portugal 117, following clear of taxiway Echo Delta. Confirm. Following taxiway Echo
all clear. Cara, confirma. Nosso subido até o 240. Say Foxtrot and stand by. Holding position, approach go 117. Portugal 117, confirm, runway vacated. Confirm, Portugal 117. Roger. Papa Romeu, Kilo Romeu Charlie, da presente voo direto do Santa Maria. Presente Santa Maria, o Kilo Romeu Charlie. Papa Romeu, Kilo, Romeu Charlie, quando possível, seu estimado de pouso em Santa Maria. Gente, o Kilo Romeu Charlie está estimando pouso em Santa Maria 2105. Papa Romeu, Kilo, Romeu Charlie, controle ciente, 2105. Rápido. Big puxa Paulo. Papa, Bifaf is crossing. Bifaf, radar contact, climb maintain fly level 250, no restriction, and fly direct Lagoa 1. No 290, autorizado procedimento ILS de Zulu da pista 1-1, reporte no localizador. Autorizado ILS da 1-1, reportarei no localizador, voo no 290. Bifaf, stay off my level. 7 negative and Charlie mode. Bifaf, stay off my level, you're press now. Yeah, you're on call. Bifaf, call 3460 now. Roger, I'm continuing climbing to fly level 250 and push up all.
Chegada é Utvis, 2 Alfa, pistão 4, voo Idonvo inicialmente. No ideal, só está autorizado a descer para 150. Qual que é a produção que solicitou? Gente, agora que foi da noção. Papa Serra Bravo Lima Vitor. Ah, Curitiba. Papa Serra Bravo Lima Vitor. A Santa Maria, programa a saída Snux 3 Alfa, transição Quecara, aguardando autorização. Snux 3 Alfa, Quecara, aguardando. Bravo Lima Vitor. Force Ground 117, contact ground, frequency 121, decimal 9er. 129er for ground, Force Ground 117, obrigado, control. Bom dia, Force Ground 117, heavy. Papapá, Mike, Delta Alpha, no ideal, só está autorizado a descer para nível 110, 110, via Bushef 3 Alpha, pistão 1. Until position, to Charlie. Will be at Tau dental position to Charlie, copy to Portugal 117. Ash. Bianco Bravo autorizado pro de Yuruk. Shut down the engine. Doing it now, Portugal 117. Thank you. Paulo Palegra, tu conecta 5434. Eu conecto a 5434 para Santa Rosa, programa início 2 Alfa Transição Nobel, aguardando a autorização. Início 2 Alfa Transição Nobel, o aeroporto está operando normalmente? É afirmativo. Valeu. Lima Vitor, vamos para cópia? Papatango Romeu, Teo Lima, aguarde. Estado Santa Maria, passando em rota do plano de voo, nível 020. Atuando em medida terminal após correto e a critério. Saída via Snux 3 Alfa, transição QCAR, transponder 3447. Frequência de controle Porto Alegre, 201. Santa Maria autorizado, 080 vindo, atuando em medida terminal após correto e a critério. Saída Snux 3 Alfa, QCAR, aciona 3447. A frequência do controle Porto Alegre, 201, Bravo Lima Victor. Bravo Lima Vitor, acionamento correto, reporte para acionamento. Chama todo pronto, acionamento Lima Vitor. Pronto, 5434, copia. Copia, 5434. Eu, Romeu, hotel Lima, aciona então transponder 0163. Até o limite da terminal, após correto a critério, saída via NIR 3 Alfa, transponder Nobel, transponder 3560, frequência de controle Porto Alegre, 120.1. 120.1. 20 igual 290, chama a Torre Palo Alegre, 18, décima 1. 18, décima 1, boa. Boa. Transição Nobel, 3560, transponder, controle 101. Passo 45434, procedimento correto, reporte para o acionamento. Vento 130 graus, 12 nós. Informamos o tráfego da Aeroporto Portugal na taxiway Foxtrot. Prepare backtrack na primeira área de giro e após virar a pista direita na taxiway Charlie. Ok, ciente, vai efetuar um backtrack e após virar a via Charlie. Vai dar, se prepara. Segundo 329. Lima, recebo sua identificação e se responder 0163, ok? 2200 pés. Chão
7, com descida 6.000 pés, que é negar 022. Juliette, desça 6.000 pés, que é negar 022. Segui pra Alegre. A intenção é piloto, pista 1-3. MIG, mantém a prova do chapéu, 6.000 pés, ajuste no 022. Resuma a navegação direto à posição suspenso, 329. Romeu, Kilo Romeu Charlie, livrou a terminal, serviço radar terminado, chame Centro Curitiba, 1-2-3-7-2-5, 2-3-7-2-5. Kilo Romeu Charlie, nível de voo 080, correta critério, informe seu estimado de ingresso na terminal Santa Maria, seu estimado de pouso. Dois um zero seis, descida de zero até o 060, reporte nivelado. Afirmo. Papo Romeu Kilo Romeu Charlie, em caso de falha, ao ingressar no limite da terminal Santa Maria, chame na frequência 119, decimal 35. 5 fica a seu critério. Ainda mantém a escuta do controle? Papá, papá, Mike Delta Alfa, chame para Alegre, 201. Papa Sierra, Sierra Eco Bravo, estilo Floripa, frequência 119, decimal 6. Flybond 5902, contact Curitiba, frequência 128, decimal 4. 329, voe direto Gedim, Golf Eco Delta India Mike, Gedim. 290 no solo aos 35, livre pista esquerda, taxi Eco. Gedim. Golf Eco Delta, India Mike. Quente Gol 1290, após virar a pista, chame em solo 121 destino 9, ataque Eco. Após virar a pista 1219, Gol 290. T3702, Curitiba. Boa noite. Alegre? Foi no solo? Azul 4394, contato radar se mantém 150. Voe direto, ARPEP. Alfa Romeo, Papa Eco Papa. Chegada prevista, ARPEP 1 Alfa, pista 1 1. Esse é o voo da pista 1 1, ajuste no 023, desse mantém nível 080. Juliette, serviço radar terminado, descida a critério, coordene com os tráfegos da Pista Caxias, 1316. Flybond 5902. Mugou no 329, Centro Curitiba, no 261, 261, alternativa 27.5. 27.05. Da critério, serviço radar terminado, coordenado com os tráficos da Pista Caxias, 1316. Flash Foco, autorizado Caxias, passando em rota do plano, DCT,
1070, saída via Puxa 2 Alfa, transmissão de Zulu, transponder 3446. Frequência de controle Porto Alegre, 1201. O tráfego pode ser dado com. 1201, Fred, Fox, Fox, procedimento correto, reporte para acionamento. Está pronto para acionar, Fred, Fox, Fox, compromisso visual com o sinalizador. Frente visual, autorizado acionamento, chame tá. Autorizado acionamento, vai chamar para a frente. Colegre, contate o 4738, o 4738, aguarde. Aguarde. O Einstein é o final. O número 2 já está aparecendo no tráfego visual. Entende? Victor para acionamento. Azul 4848, a identificação manter o 360. Bravo Lima Victor, acionamento a critério. Critério, chama quanto para o táxi, o Lima Victor. Do 4718, solo 1. Vamos dar 1-3. Reserva de pista. Informo que o seu pushback será estimado de 5 a 8 minutos. Foco, solo. Victor, pronto para o táxi. Lima Victor vai ter que aguardar ainda na posição 35 devido à solicitação de reserva de pista em Porto Alegre, estimado de 5 a 8 minutos. Sim, eu bravo Lima Victor. Oscar Charlie Oscar, Eldorado Eldorado, Sony Transponder 0111, confirme intenções de voo. Tente, confirme a posição. Tente, Oscar Charlie Oscar, suba para 4 mil pés, mantenha os limites laterais da área de treinamento de Eldorado, aguardando contato radar. Quer negar o 023. Alegre, é o Baba Serra, Serra Lima Alfa. Na final? Autorização do programa NIRT 2 Alfa Penso. NIRT 2 Alfa Penso, aguardo sua autorização, Serra Lima Alfa. Fox Fox, consegue pronto o táxi? Tá pronto o táxi, Fox Fox.
Papapá, Juliette Fox Fox, seguindo as instruções do sinalizador, taxi, ponto espera da Alfa, quando pronto, torna no 81, QNH 1023. Dado até o ponto espera da Alfa, 1023, pronto, 81, Fox. Confirme sessões de voo. Faz o 4738 solo. Faz o 4738. Autorizado o pushback, acionamento, por gentileza faça com a cauda para 29, deixando mais 3 vídeos. Número 2, vai seguir o tráfego do Oscar Charlie Oscar para treinamento em Palegre também. Após seu contato radar, lhe passa uma nova instrução, ok? A Serra Lima Alfa, pronto para cópia? Serra Lima Alfa, pronto. Serra Lima Alfa, autorizado Goiânia. Nível 370, conforme rota do plano de voo, solicite futuras mudanças de nível. Saída via NIR 2 Alfa, São Pedro, transponder 3365, frequência de controle Porto Alegre, 120-1. Serra Lima Alfa, sim, está autorizado para Serra Bravo, Golf Oscar, Goiânia, 370, rota de acordo, vai sair via NIR 2 Alfa, transição penso 3365 no transponder, após a decolagem 201. Vertical da área. Acionamento. Serra Lima Alfa, pronto para acionamento, hangar já é centro. Serra Lima Alfa, acionamento a critério, chame táxi. Reportará pronto para o táxi, é o Papa Serra, Serra Lima Alfa. Papa Serra Bravo Lima Victor, pronto para o táxi. Pronto para táxi, Bravo Lima Victor. Papa Serra Bravo Lima Victor, táxi até o ponto de parada Aquilo. Quando pronto, torna no 81, QNH 1022, vai decolar da interseção. Teve um partido Aquilo, Bravo Lima Victor, iniciou táxi, quando lá chama a torre 181 no 022. Alinhar e decolar pista 1-1, vento 120 graus, 129. Uno 928, solo. Postério 3702, Curitiba. Dado 3.000 pés, QNH no 022, mantenha 3.000 pés. Se possível manter esferas visuais encharqueadas, vou trazer o senhor atrás do Oscar Charlie Oscar. No 3 voando na proa do Charlie Oscar 001, informa intenções. Mas Victor mantém a ponta espera, taxi Kilo e Avari. Luda pista no 3, o seu quando no ideal está autorizado a descer para nível 1-1-0-110. Esquerda, proa 040. Bravo Lima Victor, alinha e mantém, pista 1-1. Foxtrot, decolado aos 4-6, chame o controle Palegre 120-1. Palegre 120-1-0, o Zé Fox. Papai Juliette Fox Fox, cruzando 1.000 metros. Fox Fox, decolar de Palegre, contato radar, passando agora 1.000 pés, suba nível de voo 070, Puxa 2 Alfa. Na Puxa 2 Alfa, subindo para o 070, solicito o final 060, é possível? Afirmo, subi mantenha 6.000 pés, Juliette Fox Fox, 0123 no ajuste. Sim, estão autorizados 6.000 pés, no 023 do Juliette Fox Fox. Max Delta Alpha, ao ingressar na final de Palegre, pode observar tráfego de F5 no circuito de Canoas, não interfere na aproximação. Kelly Oscar, aguarde para tapar Alpha 012, ok?
012, o Oscar. Charlie Oscar, resumo a navegação, direto para a Alfa 012, reporte estabilizado no LS Lupista 11, que é legal 023, autorizado descida até 2700 pés. O 4394 está para nível 11010. Sierra Brava, Lima, Victor, autorizado decolagem pista 11, vento 120 graus, 139. O 738, taxi, ponto de espera, pistão no 1, via mais 3, Bravo e Juliette. Quando pronto, torno no 81, PNH no 023, atentando o Airbus da Portugal. Gente, mais 3, Bravo e Juliette, então considera da 1, 023, atento ao Airbus da Portugal. O 4732. Professor Alfa, engenho, fica complicado, tem contando subir a 5000? Delta Alpha, torre 181, boa. Solo Palegre, o Papa Serra, Serra Animal Alpha, tá pronto pro táxi, tá certo? Meu controle Palegre, 120, décima 1. 120, 1, Bravo Lima Victor, boa. O Lima Victor Alpha? Da presente, vou direto para Papa Alfa 012, mantenha high speed se possível. Segue atrás o Papa Tango Charlie Oscar, um Papa 28 Romeo. 34, seguindo as instruções do sinalizador, autorizar taxi até Mike 4, taxi 6 Delta, aguardando antes da Mike 3. Da Slux 3 Alfa. 5.000 pés, Jesus 3 Alfa, Barulho da Victor. Colega 3534, tentando um Boeing da posição 06, vai puxar com a cauda para 29. Direto Irilu, Juliette Fox Fox. Exato, direto Irilu, Juliette Fox Fox. Bravo Lima Victor, submantém nível 080 na saída. 080 na saída, Barulho da Victor. Vai aguardar um pouso que vai prosseguir para os hangares após ser autorizado o seu passo. Tá na guarda, né, irmão? Azul Conecta 5434, prosseguindo seu táxi, Mike 4, Delta, Bravo e Juliette. Quando pronto, torno no 81, que é legal no 023. Mike 4, Delta, Bravo. ILM 702, contact Curitiba, frequency 1254. Um 702. Aguarde. Alegria, espera da Lula, pronto, vem lá. Do 4738, mantenha ponto espera, saco 6, Juliette, aguarde. Mantenha ponto espera, 702, ILM 702, contact Curitiba, frequency 125.4. Controle Bravo Lima Victor, assim que possível, aprova do destino. O 7675, contato radar, mantém o 3-0, Antônio, código 3546. O 4394, Santa Alegre, 2012. Felipe, do Carlos Miguel, estou passando uma pequena linha recente. Se você tem material verde, é um plantão de piloto. ILM 702, Curitiba. Tráfego controle. 4344, temos um tráfego com uma situação mais
Mais emergencial, abandone a proa para palco 012, volte para Charqueadas, mantenha esferas visuais em Charqueadas, ok? A intenção do piloto é que o material bélico. Ainda temos 5 instrumentos chegando para Palegre, já lhe passo o estimado mais próximo, ok? Ligue controle. Mantém um posto perto da TAC 6 Juliette devido a tráfego na base aérea de Canoas. Faz controle, desça até a nível de correção, desça 4.000 pés, o ajuste no 023. Aguarde. Deve observar tráfego de F5 na final longa de Canoas, aqui é 1.500 pés. Não deve interferir na sua aproximação. Firmou o tráfego informado é para Canoas, não para Palete. Ponto espera do saco 6 Juliette. Copiado, muito obrigado. Papapá, Mike, Delta Alpha, no solo ao 54, livre pista à esquerda, taxi aí, Fox Trot, base vária pista, chame solo 121, deixa 9. Eu vou lá, Fox, 1219, mais Delta Alpha. Zero indisponível devido à aeronave. Posição de 6 horas, 4 milhas, mesmo rumo, nível de voo no 70, é a 120. Tráfico está mantendo 170 indo para Canoas. Tráfico decolou junto com o senhor Santa Maria, Força Aérea 2008. Vai seguir a sua rota. Desce de Lupista 1-1, QNH no 023. Oscar Charlie, Oscar, controle. Solicitação da Torre Palegre, abandone da presente a final. Com curva pela direita, mantenha a proa 140, solicitação da torre. Escutei, Oscar, aguarde com estimado de procedimento, ok, de treinamento. É autorizado, tu mantém o 90. Aqui subida para 4.000 pés, Oscar, escutei, Oscar. Subida para 4.000 pés, Oscar. 9.35. Ele não consegue passar um estimado. Da presente, confirme sessões. Canada 091, contact Curitiba, frequency 126.1. Solo Panegre, Boa Tarde, com 928, acionamento na posição posterior para o T-Bank. Trau. Autorização via Datalink? Afirma, com 928, entendeu? Manter 4.000 pés, Lima Vitor Alfa? Autorizado Brasília, decolando down no ONU, saída NIRS 2A para transição Pento, rota Pento, Perzolo 5, Ciru, o nível 370, transporte 3466, controle 1201. 1928, muito obrigada, com atendimento correto. Na presença do sinalizador, autorizado acionar na posição, chame para o teste. 1928, autorizado. O acionamento de posição, chama para o pushback. Coordenação com a sala. Sente, quase 3.000, confirme. Quase 3.000, agora 3.000. Sente, suba para 4.000, confirme tensões.